essa treta entre música e técnico de som, irmão? Existia o técnico e ele fugirá. Não é assim, não. Guitarrista, se o técnico de som pediu pra você abaixar o amp, tem um motivo. Ô, aleluia. Chega dessa... A gente é um time. Da gente não jogar na mesma direção, não marca gol. Qual é o propósito? O propósito é que a pessoa que entrou aqui dentro desse lugar com vontade de se matar, saia daqui sorrindo com vida. Esse é o propósito, irmãos. Que vidas sejam transformadas, a gente é um time. A gente joga junto.